Ora bem, pessoal, vamos aqui para mais um game. Call of Duty 2. Call of Duty 2. Eu vou pôr aqui o jogo Manuel. Manuel! Ora, aqui estamos, aqui com o nosso. A ser normal. Tem uma gameplay que eu vou trazer para o canal, mas não sei se traga-se não, vou dizer aqui o vosso feedback. Aí está, a contar a história. E agora vamos aqui para a jogatina. Eu sou muito anônimo nestes jogos, pá. Por isso não se admirem. Sou muito mau jogador. Mas divirto-me a jogar, por isso é que eu trago. Divirto-me, pois, que eu estou aqui para fazer uma missão 3x. Welcome to basic training, comrades. Camarada. If you wish to survive, you will do exactly as I say. Ok. Now, walk over to that table and pick up those weapons. Sai da frente, pá! Sai, sai, sai! É lá, é lá, é lá. You will have to move. You will nunca apanhar no Look at your compass. Ai, que encher, pá. Que encher. Now go back and report to the commissar. Reportar, mas eu não tinha cabeça. Olha, remember to use the star on your compass to reach your current objective. Okay, Vasily. Let us see how good your aim is. Aim for one of those two teddy bears. Good, now fire at the other one. Ah, tá. Pistols and submachine guns might rápido. Be good for short range, comrade. But for long range targets, a rifle is better. É, pois é. Step up to the shooting range. Mm-hmm. Ready, comrades? Shoot those bottles and plates. Imagine that they are the enemy. Bora. Aim down your sights, Vasily. You will be much more accurate that way. Not bad, ainda não valeu nenhuma, man. That's enough, Vasily. Now, let's see how well you can do under pressure. You have 15 seconds to shoot the helmets. Ready? Go! Anda lá, Zezinho. Good comrade. Now come over here and bash this mannequin with your rifle. Ah, ama. That's enough, comrade. Come over here and pick up a grenade. These are potatoes, comrade commissar. Why are we using potatoes instead of real grenades? Cala a boca, pá. Because real grenades are valuable. Tás a ver? They are worth a lot more than you are. Incha. Ah. Of course, comrade commissar. Ah, of course. My mistake. Now throw a potato into each of those marked target areas. Que blizzard that though. Vamos lá. Oh. Not bad. Boa. Not bad. Ah. Good throw. Boa, boa, boa. Ah, seus de fora. Not bad, not bad. Comrade Commissar! Comrade Commissar. O que é que se passa aqui, pá? We've got a prisoner. Come take a look. Ui, ui. Prisioneiro, eu tenho que ir primeiro. Eu tenho que ir primeiro. Quem é que manda esta mão? Pá. Quem é que quer o gajo, não? Quem é? Quem és tu, seu? Leva já um tiro nos carros, já, pá. Não dá, se sei que não estás com sorte. Leva já um tiro. Behind our lines. To the southeast. And they are supported by half trucks and mobile artillery. Sir, there's a German attack forming to the southeast. Ui. It looks serious. Estão lixados. Listen, comrades. Isto não é there treinamento. To the east in the basement of a house. Estou lixado. Go there and load up on ammunition and supplies. I will stay and take care of our guest. Vai abrir lá fora. What you have learned. Abriu. Aí vamos nós, a Rambo. Aí já Rambo. Let's go.
Vamos embora. Epa. Ah, mas se enganei, é louco. Vem agora. Ajuda, pá. Ajuda. É, tá vai. Só está a dizer para mandar uma granada de fundo que é para não ver o nosso movimento. Rapaz, não. Não grites, pá. Ah, não sou surdo, mano. É isto, bora. Eu mato os gajos, eu mato. Sacana, quem é que me matou? É que me deu um tiro lá. Morre ou não morre, seu sacana? Ele está um ali. Ih, que uma granada. Vamos. Até os gajos. Onde é que andam os gajos? Cama? Para quê? Ir à frente, se vocês verem um balada, não é um vocês. Na cá. Explora! It's the Germans! Up on the second floor! Quantos são? Enganei-me! Não me enganei, não. Vai lá, Patasha, que pá, vai lá, mano. It's the Germans at the side of the sovietische Truppen in the Sandecken. Não está a disparar, caralho. Sacana, pá. Está apanhado, seu sacana. Follow me! Pressure, I am with you! Army infantry, over by those barrels! Kill those fascists! A perspectiva deste lado até é louca, olha lá. Morre! Uns sapatos muito bonitos, tu não. Vamos cá. Vasily, destroy that Panzerwerfer! Bora, meu! Salta! Uhul! Nice! Isso aqui era treino, jovem! There is no better training, comrade, than fighting to survive.
Eu vou dizer o survival. A vida de todos os homens termina da mesma maneira. Da mesma maneira. São os detalhes e como viveu e como morreu que distinguem um homem do outro. Ernest Hemingway. Senhora. Bem. Era para trazer isto assim para vocês. Call of Duty 2. Se querem gameplay, se não querem gameplay, se quiserem gameplay, carreguem no like, comentem e digam: Manuel, traz gameplay, traz gameplay. Manuel, não traga gameplay, vocês não jogam nada, você é noob. Vocês comentem o que vocês quiserem, mas comentem. Deem like, subscrevam o canal. Beijinhos e abraços. Fui!